Os meus caros amigos Capricórnio. Ora bem, meus amigos Capricórnio, esta semana estamos aqui a falar, portanto, desde o dia 17 até o dia 23, em relação às energias que vão estar patentes contigo. Porque o que pauta mais esta semana é a ligação do Júpiter com o Neptuno, mas sobre isso eu já fiz um vídeo há duas semanas atrás, só especificamente para ti, portanto, se ainda não viste, convém passar lá no meu site para poderes ver. E por isso esta semana resolvi tirar uma carta do oráculo desta cartomância para saber como é que vão estar as tuas energias e de que forma é que tu vais poder aproveitá-las corretamente, o que esperar, obviamente, nem o que vais aproveitar corretamente estas energias na tua vida. Vamos lá então ver os meus caros amigos Capricórnio. Ora bem, esta é uma energia bastante interessante, nomeadamente até por causa da situação que eu te dizia há bocado, da conjunção do Júpiter com o Neptuno, que, tal e qual como eu chamei no vídeo, tem muito a ver com um tsunami emocional, portanto, uma coisa muito emocional, uma coisa muito que vai mexer contigo. E esta carta é uma carta que me diz que tu estás numa posição um bocado mais intelectual, um bocado mais mental e, portanto, não te deixas afetar tanto por estas situações emocionais, o que é bom, ok? No entanto, há algo que eu quero que tu não esqueças, que é, se tu estiveres só no lado racional, tu estás a deixar de aproveitar experiências emocionais muito interessantes que te estão a ensinar coisas, ok? Porque normalmente a gente não gosta das emoções, não é? Para que pegamos nas emoções, colocamos por baixo do tapete para não termos que olhar para elas. Mas as emoções, elas estão lá a tocar a sineta para nos lembrar que a experiência de onde elas vêm, há uma aprendizagem que nós temos a fazer, ok? Quanto mais forte é a emoção, mais nós podemos olhar para a experiência e tentar perceber o que é que ela nos quer ensinar, o que é que nós temos para aprender, aquela pessoa, aquela situação, aquela coisa, ok? Então, se tu não estiveres aberto a estas visões mais sensíveis e mais emocionais, as experiências passam-te ao lado e tu não aprendes nada com elas, ok? E depois o que acontece? Tens que levar com uma experiência mais forte ainda, que é para realmente mexer contigo, para tu então finalmente te abrires às emoções e entenderes o que é que tens para evoluir, ok? Portanto, esta é uma carta que me fala na tua necessidade de estares um pouco mais ligado com estas emoções, de prestares atenção àquilo que te vai acontecer, principalmente se realmente acontecer alguma coisa assim um bocado mais forte, mais emocional na tua vida. Não, obviamente que não é preciso dar demasiada importância, mas sim observares e perceberes o que é que aquilo te quer dizer, o que é que tu tens para aprender com aquilo, o que é que aquela pessoa te veio trazer ao mundo, ok? E uma dica para tu entenderes estas experiências e o que é que elas te querem ensinar, tem também a ver com o facto de seres uma pessoa que tens assim umas ideias um bocado revolucionárias, principalmente neste momento estás assim com algumas ideias assim um bocado mais fora da caixa, mesmo ideias para ajudar o mundo a ser um mundo melhor, e podes de alguma forma não estar a conseguir levar isso avante porque não sentes apoio das pessoas à tua volta. Podes ouvir as pessoas a dizerem, ah, lá vês tu com estas tuas ideias malucas, isto não vai funcionar, e ficas um bocado ali na retaguarda sem pôr em prática estas tuas ideias. Portanto, o que as experiências emocionais te vão fazer perceber é que tu tens que colocar para fora esse teu potencial. É tipo o farol, repara, o farol, quando está ligado, as pessoas que moram à volta do farol não gostam muito do farol, porque têm que estar a baixar as persianas porque poder dormir à noite com tanta luz que está aberta, ok? Mas quem está no mar alto e está a olhar e ver o farol, fica super feliz porque sabe que ali pode aportar, ok? Então é mesmo importante tu perceberes que tu tens que brilhar para o mar alto, ou seja, mostra as tuas ideias sim, mas para pessoas que estão mais longe, para situações que estão mais fora da caixa, mais fora do teu âmbito natural, ok? Porque quem está próximo de ti, se não te compreendeu até agora, vai ser muito difícil conseguir compreender, ok? Portanto, abre-te ao mundo, abre-te a outras coisas diferentes e tu vais ver que a situação será muito melhor para ti. Até porque vais encontrar pessoas que pensam mais como tu, que agem mais como tu e encontras finalmente então aqui uma tribo que te pode compreender e que te pode auxiliar e tu a eles, obviamente, também, ok? Por isso não esqueças esta informação, porque ela é importante. Mesmo assim, vou também tirar uma carta dos planetas, só como um último conselho para entendermos melhor esta situação de energia durante esta semana, os meus caros amigos Capricórnio. Ora, lá está. É uma carta que pede para tu usares a tua sensibilidade. Reforça tudo o que eu disse anteriormente, ok? Portanto, é importante tu olhares para as emoções, prestares atenção, olhares a sensibilidade para perceberes porquê que esta emoção veio ter comigo, o que é que eu tenho para aprender com esta emoção, ok? Portanto, sentir ou permitir-te sentir um pouco, não para sofrer, não para estar ali a flagelar-te, mas sim para perceber que há uma aprendizagem, que aquela experiência te quer trazer, que aquela emoção te quer mostrar, e se tu pelo menos olhares para ela e fores perceber de onde é que ela vem, o que é que tu tens para aprender com aquilo, nomeadamente a questão do brilhar e mostrar ao mundo as tuas ideias e colocar para fora os teus potenciais, vais ver como vai valer a pena teres baixado um bocadinho a intelectualidade e entrado um bocadinho mais no mundo das emoções, ok?
Não esqueças de passar por aqui quarta, quinta e sexta, vamos estar a continuar a comemorar o ano da abundância com a astrocartomância e este mês vamos estar a falar sobre abundância emocional e familiar. Traz os teus mapas astrais e vamos ver as 12 energias astrais no mapa astral para entenderes estas experiências que tu viveste na infância, os pais, as ligações ali familiares e o que é que tu tens para aprender em relação a essas situações. Eu vou também tirar uma carta do oráculo da astrocartomância para todas as pessoas que estiverem presentes, de forma que vocês consigam perceber que tipo de ligação é que vocês têm com a vossa família neste momento e o que é que vocês podem fazer para poder tirar mais partido desta ligação e trazer aqui mais abundância emocional e familiar para as vossas vidas, ok? Portanto, todas as informações no meu site, anamacieira.com, tens aqui mais na descrição também deste vídeo. Inscreve-te e vem participar nestas 3 aulas gratuitas que vão fazer a diferença na tua vida.